O rascunho serve para te ajudar a fazer o traço final. Mas se você sentir que alguma coisa você pode melhorar, por que não? Vou mostrar para vocês algumas ferramentas e técnicas que eu uso nessa etapa. Vamos lá? Quando eu termino a etapa de rascunhos, eu gosto de jogar todos eles numa mesma página para que eu possa fazer o traço final por cima e ter a certeza de que eu estou seguindo o mesmo estilo para todos os desenhos. Aqui eu coloquei só três para exemplificar. Tanto rascunhos digitais, quanto os feitos à mão. Primeiro eu vou selecionar todos eles e vou reduzir a transparência, porque assim eles não vão me atrapalhar na hora de fazer o traço final. Daí eu vou trancar a camada deles, para que eu não possa editar, criar uma nova camada, que eu vou chamar de traço final. A ferramenta que eu uso para o traço final é exatamente a mesma que eu uso para o rascunho, que é o lápis. No entanto, agora eu vou configurar ele um pouquinho diferente para que o traço fique mais legal. Eu dou um duplo clique aqui no ícone e vou deixar a fidelidade aqui no meio, diferente do rascunho que eu estava fazendo com ele preciso. E aí você que escolhe como você prefere, pode ser aqui, onde você quiser. No traço final, eu gosto de fazer linhas mais contínuas, eu tento não quebrar elas. Claro que depois você pode editar também, você clica na linha e vai mexendo aqui para ficar como você quer. Outra coisa que você pode fazer também, no caso aqui eu errei o caminho, não consegui chegar até o final, então eu pego aqui o nó, edito, e vou continuar com a caneta. O atalho dessa ferramenta é a letra P de pato no seu teclado. Clica no último nó e continua o traço com ele. Pronto, nesse ponto aqui, parece que as formas principais já estão boas para mim. Então eu vou desativar a camada de rascunho, vou ocultar ela, para não me atrapalhar mais, e vou focar só no traço final agora e ir aperfeiçoando. De cara, uma coisa que eu olho aqui e que eu acho que pode melhorar é essa perna aqui. Por mais que eu tenha seguido o rascunho, eu acho que se ela tivesse um pouco mais para cima, cruzando um pouco aqui a área do corpo da banana, ficaria mais legal. Então eu vou apagar e fazer de novo. Daí, nessa região aqui, onde a perna passa por cima, eu preciso ajustar essa linha. Então eu vou pegar a tecla mais no meu teclado, criar um novo nó aqui nessa área onde tem a interseção das duas linhas, outro nó aqui, vou criar um nó agora aqui no meio, na região que eu não quero, e deletar ele. Pronto. E agora é hora de aperfeiçoar, fazer hachuras, detalhes, sombras, o que for necessário. Pronto, é isso. A banana dando a voadora pra mim, tá um traço final bem legal já. Vou selecionar tudo e vou agrupar. Podemos passar pro próximo.
pronto. Agora a gente já tem todos os elementos da nossa ilustração, todos os ingredientes. Nessa etapa, muita gente prefere começar a colorir. Eu já deixo mais pra frente, porque prefiro primeiro deixar todos os elementos juntos, combinados, com todos os grafismos que eu quero usar, e a partir disso, então, eu vou adicionar cores.